Bom. Já parou de chover. Que bom. Quer? Ah. Trazia tanta alegria para casa. A gente sempre espera que os mais velhos vá primeiro. Foi tão de repente, não deu nem tempo do médico descobrir a causa da morte. Ontem mesmo ele estava tão bem brincando. Sabe o que eu estava me lembrando agora? Um dia eu dei falta de um dinheiro na minha carteira. Aí eu perguntei ao menino, foi você que pegou o dinheiro na carteira do tio? Aí ele, não tio, não fui eu não. Quando eu abri a mãozinha dele, não estava cheia de bola de gude? Uma vez também que ele cismou de colocar as bolas de gude no pote de alumínio que era possível. Ele era um menino muito esperto. Mais fácil fazer o concreto. Traga essa massa pra perto que fica mais fácil fazer o concreto. Traga essa massa.
passa pra perto que fica mais fácil fazer o concreto. Ô, doutor, como é que é? Tu tá me pisando em cima, não tá me enrolando aí. Por que merda essa pessoa que tá em casa vai trabalhar, pô? Mete essa massa direita. Ô, Santana, como é que é? Vou botar o saco atrás. Bota o saco atrás. Boa noite, Catarina. Peter, que surpresa agradável.
Então, eu tô vindo da prefeitura, eu queria falar com meu irmão. Ele tá em casa? Não, ele deu uma saída. Tudo bom, seu prefeito? Como é que tá? Desculpa, minha cunhada. Se eu soubesse que tinha visitas, eu nem viria. Ah, vamos sentar e comer alguma coisa. Não, obrigado. Eu não tenho estômago pra esse tipo de coisa. Ah, um salgadinho de vez em quando não faz mal, não é? É que eu prefiro chá com torradas. Além de mais saudável, também é mais barato. Mas não vai pensar que eu e o Thomas estamos assim, esbanjando, não é isso? Não, não, não. Eu não pensaria isso de você. E a inauguração do piscinão? O Complexo das Águas. Ah, desculpa. Vai ser dia 25 de outubro. Que coisa boa! É no dia do seu aniversário! Que coincidência, seu prefeito! Realmente uma grande coincidência. Não fui eu quem escolheu a data. Não? Não. Seu prefeito, eu fiquei sabendo de uma... Dona Catarina, tem mais daquele bolinho de camarão? Ela gosta, amor. Nossa. Eu vou pegar mais. Tá calma. Seu prefeito? Oi. Eu fiquei sabendo de uma coisa, mas senhor, por favor, desculpa, não me corrija se eu estiver errada, tá? Eu fiquei sabendo que o orçamento do piscinão começou em torno assim de 8 milhões e já está em 35 milhões, seu prefeito. É isso mesmo? Isso aí é para o senhor ter certeza que a inauguração vai estar completa? A obra vai estar boa. Aqui, ó. Ai, obrigada. Mais. Muito obrigada, minha Catarina. Tá uma delícia. Tá mesmo. Bom? Thomas! Ah, claro! Só um minuto, ok? Só até? Thomas! Eu tô indo! Oi. Boa tarde. Desculpe a demora, eu fiquei presa lá na redação. Mas você sabe como é, né? Eu vim falar com o Thomas, na verdade. Eu tô aqui porque... Ele saiu. Quer que eu fale com você? Obrigada. Senhor prefeito. Sandra? Maria. Por acaso vai ter alguma reunião por aqui? Não, não vai ter reunião, não. Por quê? Vai ter essa? Não, não combinei nada. Você combinou? Tenho certeza que você não combinou, porque você... Gente, tá é só uma visitinha. Não, foi. Não é foi. Só uma visitinha. Aceita, querida. Não, obrigada. Eu vim resolver umas dúvidas que eu tenho sobre um artigo do doutor. Nossa. Parece que meu irmão está se dando muito bem como colaborador da Voz do Povo. Com certeza. Né, Sandra? É? Toda vez que ele precisa dizer, assim, umas verdades, ele escreve lá no nosso jornal, o senhor não lê? Todos os dias. Que bom. Eu também acredito que seja necessário dizer verdades e o jornal de vocês não mente nunca. Claro que não, seu prefeito. Nós buscamos a notícia direto da fonte. Estão vendendo como água. Estamos crescendo. Você que não quer comer? A prefeitura também, não é, senhor prefeito? Os cofres estão jorrando... Também. Essa cidade nunca viu tantos canteiros de obra. Mas a administração do meu cunhado é maravilhosa, gente. Realmente. Um senhor prefeito, e aquela obra lá do shopping? Não vai ficar pronta, não? Vocês não foram cobrir a inauguração? Foi anteontem? Eu fui. Ana Maria. Ana Maria, me fala uma coisa. Esse artigo do meu irmão... É sobre o quê? É sobre o Complexo das Águas. Ah, Maria, vai ter no dia de... É sobre o Complexo das Águas e os benefícios que ele irá trazer para toda a cidade, senhor prefeito. Isso é bom. Ana? Vai falar? Tá falando, né? É. Vai ser no dia 25 de outubro mesmo, a inauguração do piscinão. Ah, e aniversário do nosso excelentíssimo senhor prefeito também, né? Vai ficar mais velho, cunhado. Ai, desculpa. Que bom que vocês estão felizes, né? Sim. Eu também fiquei sabendo dessa incrível coincidência. Mas eu tenho que dar o braço a torcer, né? A ideia do doutor é realmente genial. Tá, mas vamos deixar claro que eu também contribuí muito pro empreendimento. E o Thomas nunca negou isso, não e é? E ninguém se atreveria a negar uma coisa dessa, seu prefeito. Todo mundo sabe que é o senhor que dá vida às ideias do doutor. É verdade. Tipo uns negócios em andamento, né? Mas, gente, eu não tô entendendo toda essa pompa de vocês. Eu não disse nenhuma mentira. A ideia foi do doutor. Meu irmão tem realmente muitas ideias. Ideias até demais. O problema é que ele não consegue colocá-las em prática sozinho. Alguém aceita uma água, um suco? Aceito, Catarina. Me acompanha, por favor. Engraçado. Vem cá, Catarina. Onde é que elas estão querendo chegar com essa história? Ai, nossa, aborrece. Eu não sabia que o doutor também tinha te convidado aqui. Mas convidou, Sandra. Catarina,
Catarina, meu amor, você não imagina quem encontrei lá fora e fiz questão que entrasse pra te dar um beijo. Oi? Catarina. É? Oh, não acredito, Miranda! Desculpa o atraso, eu estava caminhando e acabei encontrando uma amiga de muito tempo. Essa daqui é a Tenente Miranda. Prazer. Ana Maria, editora-chefe da Voz do Povo. Sandra, repórter da Voz do Povo. Como vai, senhora? Muito bem. Você também, né? Pelo visto, a redação do jornal já se mudou aqui pra casa. Ficou faltando só a Alex. Ah, deixa ela lá. Você tá fazendo aqui, rapaz? Eu vim falar com você, mas... não quero atrapalhar. Não, a gente se fala. Que isso, meu irmão? Fica mais um pouquinho com a gente. Gente, tem sobremesa. Que sobremesa? Que bom! Ah, nossa, ai, ótimo! Ana, bem, querida. Não, meu bem, obrigada. Eu vou ficar por aqui mesmo. Não, amor, é uma receitinha nova. Não, meu amor, eu tô de dieta. Ana, vem. Catarina, o carteiro não passou hoje, não? Não. É, vamos. Lagosta. Porra, tá gastando, hein? Você acha? Você acha, Peter? A Catarina que tem a mania... A Catarina que tem a mania de dizer que a gente ganha quase que a gente gasta, mas eu acho que isso é exagero dela. Você imagina se um dia eu ia deixar de receber as pessoas aqui em casa? Você sabe que eu adoro receber as pessoas aqui, ainda mais quando a gente jovem, que tem bastante energia para vencer na vida, sabe? Igualzinho essas jornalistas que estão aqui em casa. Falando nisso, meu irmão, você tinha que conhecer melhor a Ana Maria, ela tem ótimas ideias. Ela me falou de um artigo seu. Um artigo meu? É, deve ser sobre o complexo, não? Se você publicar agora, vai ser ótimo para nossa campanha. Não, mas eu não quero que seja publicado, pelo menos por enquanto. Por que não? Vai ser incrível. Se você publicar agora, isso vai ajudar pra caramba a reeleição da gente. Eu não tenho a menor intenção de fazer politicagens com os meus artigos, viu? Que politicagem? Deixa de ser ingênuo, todo mundo faz isso. É, mas eu não sou todo mundo, não. A minha preocupação está em outras coisas. Outras coisas. Eu tô te entendendo. Eu não posso falar nada de concreto agora. Sou eu que prefiro não me antecipar, você entende? Tá, mas como prefeito dessa cidade, como homem eleito pelo povo, eu tenho dever de saber o que está acontecendo aqui. Eu sei, meu irmão, eu sei. Mas olha, infelizmente a gente vai ter que esperar. Eu sou teu irmão. Fala pra mim, o que está acontecendo? Eu não posso falar. Não vai dizer nada. Olha, Thomas, eu te conheço. Eu sei que tem coisa aí nessa história. Eu vou te avisar só uma coisinha. Se você resolver me sacanear, eu vou ficar muito puto contigo. Ô, Peter. Ô, Peter, pera aí. Ô, Peter, também não precisa... Ô, Catarina. E a Petra? Tá trabalhando. É, Miranda, né? Isso, Tenente Miranda. Ah, sim. Dona Catarina falou que a senhora tem uma casa linda na cidade. Maravilhosa, não conhece? Não. Ai, que pena. Deve ser difícil, né? Tá cada dia num lugar, né? Bom, cada dia não tem como, né? Eu gosto de conhecer novos lugares, novas culturas, viajo muito. É. E a próxima viagem, a senhora já sabe pra onde vai? Sim, Síria. Deus conhece? Já, ele ficou chateado com alguma coisa que eu falei, Catarina. Normal dele. E o que foi que você disse pra ele? Não, eu não falei nada demais. Thomas! Eu não falei nada demais, tá bom, meu? Vem cá, você tem certeza que esse carteiro não passou hoje? Tenho. Mas o que tanto você tá esperando do carteiro? Nada, nada. É só algumas confirmações. Doutor Stock, o senhor não está me aprontando nada, né? Não, meu amor, eu não tô aprontando nada, tá bom? Ô, Catarina, as visitas aí... O jantar desse transforma uma pessoa, né? É, se transforma. Essa minha amiga cozinha muito bem. Ah, muito bom. Nada.
Doutor, eu fiquei pensando, tava até falando com a Sandra ali, seria melhor imprimir logo seu artigo amanhã. Não, eu acho melhor esperar o ano. Não, a Sandra concorda comigo, concorda, Sandra? Amanhã a gente tem que matéria, na verdade. A gente colocaria logo seu artigo. Cheguei! Ah, pra variar. Foi, pra variar, casa cheia. Olha quem tá aqui. Petra, como você tá grande. Ai, cresci. Lembra não, filha? A Miranda, te deu vela troca. Ah, tá. Ô, pai, tô com uma carta que o carteiro me deu. Carta? Peraí. Ih, então, espera levar aqui de vela troca algum lugar. É a tal carta que você tava esperando? Essa mesmo. E onde você vai? Eu preciso dessa carta agora. E as visitas? Só um minutinho, já tô voltando. Ué, por que ele não veio aqui? Gente, o Thomas pediu licença um minutinho, mas já ele volta. Aconteceu alguma coisa na Catarina? Eu acho que sim. É alguma quente? Não, nada não. Não, nada não. Se quiser, a gente volta outro dia. Gente, é coisas do Thomas. Miranda, fala pra gente um pouquinho das suas viagens. Ah, eu tenho coisas ótimas. Ótimas fotografias também. Quero ver. Ah, eu quero ver. Muito bom. Tenho presente pra você também. Ah, coisa boa. Quer ver, Sandra? Melhor. Tô indo. Beta, aconteceu alguma coisa? Você não tem mais ido lá na redação? É que agora eu tô dobrando na escola, não sobra nem tempo. Mas, assim, como você consegue ficar cercada de criança? Eu não consigo ver um monte de gente que é mudada aqui me falando, dá até nervoso. É cansativo, mas eu vou fazer o quê? Eu adoro. É. Eu te admiro muito, sabia? Você é boba. É, eu admiro os professores. E tá tendo greve. De novo? Acabou de sair de um. O livro que eu te dei. Petra, você podia traduzir, né? Aquele livro. Você prometeu. Eu sabia! Ah, mas eu tinha certeza. Depois falam que eu que sou maluco, hein? Mas nós vamos ter notícias sensacionais aqui nessa cidade. O Peter vai me agradecer por eu ter descoberto isso a tempo. Assim vai. Novidade, doutor? Uma grande descoberta. É vazamento. Foi igual a bolar. Que foi que você fez, Tom? Exatamente, Catarina. Que foi que eu fiz? Vai, fala logo. Calma, calma, filha. Vocês já vão ficar sabendo. Como é que a gente é cego, né? Às vezes a gente não enxerga o que tá aqui na nossa cara. Nós somos uma estopeira, gente. Mas eu não tô entendendo, doutor. Não é verdade que todo mundo acha que o complexo das águas, o piscinão, só vai trazer prosperidade para a nossa cidade, para os nossos cidadãos? Acabou a miséria, agora é só felicidade! É mesmo, cara! Que vai atrair turistas, fortalecer o comércio, gerar emprego e renda! Ai, eita, que vai vir muito turista para a cidade! Vamos falar com a Maria para fazer um chocolate. Dessa vez eu compro o meu Chevette! E finalmente colocar a nossa pequena cidade no mapa? Eita, que a nossa cidade agora vai existir! É, mas por muito pouco a gente não se afoga nesse mar de ilusões, meu amor. O Peter, esse filho, tá aqui, sabe por quê? Porque essa minha revelação vai impedir com que aconteça uma verdadeira tragédia aqui nessa cidade. Então para com esse chove, não molha e fala de uma vez. Dizer o que as águas têm.
as águas têm. Quero saber o que as águas têm. E se fica incolor, é normal, é passado nessa história que a água nos contou. Está cheio de episódios e animais de conversas. E a culpa? Eu vou te que projetou. Mas estamos passando, não estou até condenado. Saneamento básico e mude o esgoto inteiro da cidade. É claro. Você consegue imaginar outro meio de resolver esse problema? Porque eu não consegui imaginar. Também não. Olha só. Eu hoje saí mais cedo de casa. Passei na casa do nosso secretário de obras. Inventei um pretexto, perguntei para ele o que nós podemos fazer para poder decidir o que está feito aí no teu relatório. Ele riu. Sabe por quê? Porque num primeiro orçamento as obras custariam 100 milhões. Não, mas tão caro assim. E o tempo das obras? Te interessa saber? Ah, ô, Peter. 8 meses, pelo menos. Isso com um complexo fechado. Não, peraí, mas deve ter algum meio de abreviar ou baratear esse custo, não? Foi o que eu fiz. Não sei. Desde o princípio. Não sei. Eu
Eu barateei. Oi. Eu abreviei. É, mas desde o começo eu venho avisando pra prefeitura que tinha que se tomar mais cuidado com a rede de esgoto da cidade, eu falei. E falou também que era pra gente pegar água de cima. E não a água de baixo, porque a água de baixo já vem toda poluída, pegando toda a merda da cidade. Exatamente, e ninguém quis me escutar. Prefeitura, boa tarde. Prefeitura, o meu medo é que essa situação não fique só na questão dos esgotos. Porque se isso acontecer, essa crise é muito maior. Que crise? Que crise? A cidade nunca cresceu tanto em tão pouco tempo. Você tem ideia do que vai acontecer se não tiver inauguração? Desemprego, miséria, o comércio inteiro vai fechar, vai tudo por água abaixo. Quem vai querer voltar para uma cidade que vai ser considerada o valão da Baixada? Isso é um tiro nas costas do nosso povo! Ô, Peter, você é tão nervoso, eu entendo. Só que essas águas, elas estão contaminadas, os exames provam. Ok. Não, senhora. Ok, Thomas. Vamos só fazer o seguinte. Eu prometo para você que se eu for reeleito, eu dou conta de tudo. Mas por enquanto, só por enquanto, vamos deixar isso quieto. Peter, não se mata micróbios com política, não. É pra isso que existem os médicos. Prefeitura, boa tarde. Olha, tá certo. A prefeitura não vai virar as costas para as responsabilidades que vem. Mas só me dá esse tempo. Você realmente espera que eu vá me associar a uma mentira dessa? Que mentira? É mais do que isso, Peter. Isso é um crime. Você tá fazendo tempestade em copo d'água? As pessoas estão correndo perigo de vida. Pode. Você não quer assumir o erro. Afinal, é por sua culpa que os canos estão onde estão. Eu já sei. Você está preocupado com a sua reputação enquanto prefeito dessa cidade. Não, senhor. Eu estou preocupado com o futuro da nossa cidade. Você que está querendo se fazer às minhas custas. Ah, como se eu precisasse. Aliás, sempre foi assim. Desde criança. Você tá querendo o quê? Destruir os sonhos dessa gente que já sofre demais? Porque se for isso, eu te proíbo. Como prefeito dessa cidade, eu te proíbo. O assunto morre aqui. Não dá mais. Já tem gente sabendo. Quem? Boa tarde. Você contou pra quem? Todo mundo. Olha, eu só espero que não tenha sido para aquela gentinha da voz do povo. Senão você vai se arrepender. O que é isso agora, hein? É uma ameaça? Eu sou teu chefe. Você deve a mim o cargo que tem. Não, nada disso. Tudo me indicava para esse cargo. Afinal, fui eu que descobri as vantagens de se trazer um complexo desse tamanho para essa cidade e todo mundo sabe disso. Escuta! Prefeitura, boa tarde. Vai ser muito difícil abafar esse escândalo depois da besteira que você fez de contar para os outros um assunto que é só nosso. Então presta bastante atenção. Eu vou dizer para você o que essa prefeitura espera que você faça. Prefeitura, boa tarde. Você vai pedir novos exames. Daí. Esses novos exames vão dizer que, embora o problema exista, ele é mínimo. Então você vai a público falar para todo mundo ouvir que o governo dessa cidade vai saber resolver os problemas. Estamos entendidos? Não, não estamos entendidos não, Peter. Eu já falei. Não se mata micróbios com política, não. E outra, eu quero ver como você vai fazer para explicar isso para as pessoas que morrerem por causa dessa água. O problema não é médico, é econômico. E como político, eu tenho que defender a maioria e não um casinho particular. Infelizmente, se você mudar de ideia, eu vou ter que pedir que você assine sua carta de demissão. É, peraí. Você tá brincando com a minha cara. Eu tô querendo defender. Ô, Peter, você não tá vendo isso, não? Essa água, ela tá contaminada. Ela causa doença em quem bebe ou em quem tem contato com ela. O comércio que você falou ali, pra mim é um comércio cheio de imundícies. A nossa economia, ela tá crescendo sim, mas em cima de uma mentira. E o povo? Eu quero saber do povo. Chega, Thomas! Um homem que não se preocupa com o
com o crescimento do lugar onde vive. Ignora as necessidades da sua população. Para mim, é definitivamente um inimigo do povo. Eu tenho vergonha de você, sabia? Prefeitura, boa tarde. Prefeitura, boa tarde. Prefeitura, boa tarde. Governo limpo e transparente. É trabalhar, trabalhar, por favor. Por favor, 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 vamos mexer essas paradas. Vamos embora. Vai, é bom. Vai, é bom. Falando nisso, filha, você sabe o que é a semelhança entre a doceria e o leque furado? A doceria, a bananada. E um leque furado, a bananada. Mas essa daí é muito fácil, é do tempo do ronco. Essa daqui é mais nova, você vai, acho que você não vai saber. O que a pá disse pro boné? Pá cheia ou vazia? Não, não faz diferença. Consciente? Não. Quebrei? Não. Ah, sei lá. É bom, né? Ai, pai. E você sabe o que o boné respondeu pra pá? Opa! Opa! Tchau. Esse seu marido sem graça, hein, Catarina?
Só ele mesmo pra inventar uma coisa dessas. Agora a água está contaminada. Tá vendo? Eu não sei pra que você vai falar desse assunto com a sua avó. Se eu soubesse, eu não tinha dito nada. Gente, mas não pode. A água não pode estar contaminada, é impossível. É possível sim, dona Carmen. Eu dei uma olhada no relatório do doutor e vi que a situação do rio é realmente péssima. Tá vendo, gente? Mamãe? Desde quando sua mãe tem tempo de água? Ele entende de gente? Sempre implicando com meu pai, né, avó? Não muda. Meu Deus, é seu pai que não pensa nas consequências. É, deve ser porque o meu pai tá perdendo o tempo dele pensando no bem da cidade. E se esquece de vocês, querida. Dá licença, pera. Ô, menina, dá licença. Já parou pra pensar que ele pode perder o emprego se continuar com essas loucuras? E a senhora tá doidinha pra isso acontecer, não fala, vó? Não, mãe, não vem Petra, não. Agora eu vou falar. Vó, ninguém aguenta mais. Para de ser chata, enjoada. Catarina! Agora vem. Catarina! Faz a carinha de vítima, faz. Petra! Deixa ela chorar. Deixa. Mamãe, o Peter e o Thomas são irmãos e eles vão acabar se entendendo. Miranda não repara não, tá? Porque ela é assim. Assim como? Linda, fofa, mas simpatia. Isso aí é porque eu só falo verdade. Do... Miranda, tenente Miranda, pra senhora. É, mas... O que o doutor propõe é realmente o melhor a fazer. E se o Peter for um bom prefeito mesmo, ele é. Tudo dará certo. Todo mundo sabe que meu tio tem inveja do meu pai. Petra! Mãe, a culpa é dele, a gente sabe. Por que chega! Eu não aguento mais esse assunto. É bom, né? Petra, a universidade me conta. E fala com ela. Greve. Tá em greve. Ela só fez o trabalho, Miranda. É igual o pai dela. Mas já tá na hora de pensar mais nela, né? Na idade dela, tua avó, na idade dela, eu já tinha uns 3 namorados, garota. Mamãe! Ué, mas é mentira? A senhora sabe que eu não penso nisso. Mas já tá na hora de pensar, né? O tempo passa, querida. Mãe, diretor da escola dela, vive ligando aqui pra casa. Ai, aquele alto bonitão? É. Ah, querida, não pra minha história, meu. Olha, não liga pra isso não, sabe? Na sua idade, eu era assim, exatamente igual a você. Só pensava em trabalho e estudo. Por estar sozinha até hoje, né? Eu tô mentindo, desculpa, Miranda. Aqui perdoa, Miranda. Olha, a sua mãe tem razão, sabia? Sim, mãe. Mas sabe por quê? Porque eu não nasci pra ficar lavando cueca de homem, entendeu? Nem eu. Gente, deixa eu dividir aqui. Ontem eu perguntei na escola quem descobriu o Brasil. Ele respondeu Chico Cunha. Ah, eu tenho certeza não, mas eu acho que foi o Cabral. Ih, não foi eu não. Tu é essa fofoqueira, não tem aquilo que era não. Vai ver o jeito que você ensina. Não ensina direito, a criança não aprende. Ah, mamãe, por favor, minha filha é uma ótima professora. Tô vendo. Também a gente é obrigada a ensinar cada coisa. O problema é que ela dá aula pros ribeirinhos. Aquelas crianças nem se alimentam que direito. Que isso? Aí não aprende. Não, o problema é do pai da mãe dela que não leva comida. O problema é dele. E o curso de educação especial, seu pai falou comigo, e aí o que você resolveu? Então, pelo meu pai eu me inscrevo. O problema é passar pela minha mãe. O que é, Petra? Ué, o curso que eu tinha falado. Ah, não. É muito trabalhoso, Miranda. Aquelas crianças dependem do professor o tempo todo. Sem falar daqueles que são agressivos, sabe? Que bate, morde. Aí vai chegar em casa toda roxa, não vai arrumar um casamento, mamãe. Até que ser homem. Olha, Petra, você vai se dar bem. Não. Ô, Miranda, a Petra precisa de um emprego que dê menos trabalho, mas, ó... Enfim. É, ah, é, né, mãe? Din-din, né? Estão idênticas, só pensando no dinheiro. Depois fala, né? Vai arrumar seu quarto. Agora. Ô, Catarina, cadê sua empregada, hein, filha? Ai, mãe, ela tá doente. O pior é que ela tá me fazendo uma falta. O que que ela tem? Ela tá com diarreia. Ai, menina, Pietra! Gente, ai, desculpa, Miranda. Não, não, essa garota? Mas é bom, né? Que assim a sua mãe vai aprendendo a ficar sem empregada, né? Não, não sei por quê. Porque se seu marido continuar com essas loucuras, você vai perder inclusive a empregada. E você é igual a mamãe, adora uma mordomia, né, filha? É, mamãe. Eu adoro mesmo. Se hoje eu tenho uma vida melhor, é por causa desse homem que você está ofendendo, chamando de louco. Ei, você é, não dá, mãe. Deixa comigo então, joga pra mim. Mãe, deixa a vovó. A vovó não tem jeito, não tem solução. Faz a cena mexicana. Catarina? Mãe, o meu marido sabe o que está fazendo e eu confio nele.
12 aninhos, calma aí. Catarina? Fumando. Tá. Tá, eu vou embora. Eu vou embora porque tudo que eu falo não presta, né? Eu só falo mentiras, né? Vou na minha casa que ela tem meus amigos que me recebem melhor. Ah, beijo. Quer uma carona? A garota me enxerga. Ei! Toma aí. Oh, toma aí, toma aí, toma aí. Oh, caramba! Olha só! Cadê todo mundo? É, todo mundo tirando uma folga. Ah, mas vão. O que foi? O que foi? É, vem todo mundo agora! Que eu tô mandando! Ah! Escuta bem escutado. Veio um comunicado lá da superintendência, superintendente lá de Brasília, que agora, quando o Nicola não tiver, quem vai mandar sou eu. Aí, Quem vai mandar? Eu que tô mandando. A Cocô vai ser demitido. Eu mando nesse cacete. Eu quero saber quem foi que deixou essa merda aqui assim, hein? Aqui, ó, com esse pau velho aqui. Não foi eu, não, foi o queimadão ali. Foi esse queimado ali que eu tô. Ih, pô, queimado cacete, foi o Santana. Aí, foi um Paraíba aqui, ó. Paraíba é meu estado, safado! Danada, sabia? Ainda mais agora, em época de eleição. Aí entra o plano B. Cara, a gente junta esse artigo com outros pequenos fatos e publica assim. Hoje, amanhã e depois, até que incomode. A gente tem que colocar uma cara no seu pai, Ana Maria! E esse prefeito vai se ver comigo! Ô, Samba. Que? Sim, você tá me
fala mais baixo, tá, querida? Porque a Alexia tá aí. Tá. Se ela escuta o que você tá falando, vai tudo pra água abaixo. Ô, Ana Maria, a Alexia é uma frouxa, tá? Maria, vaca outras. Ah, é mesmo? Então vai lá. Vai lá e fala isso na cara dela, que quer ver. Ela tá ocupada agora. Ô, Ana, você vai publicar, não vai? Sim, Sandra! E vai ser uma ótima pra gente, sabia? Tô até vendo tudo. Vai ser uma guerra. Estamos à beira de uma revolução. E se prepara, porque cabeças vão rolar e não vai ser a minha. Nem a minha, querida. Novidades. Agora pode publicar. Mas eu tô aqui com coisa boa. É, se a guerra que meu irmão quer, agora a guerra que ele vai ter. E esse é só o começo, porque eu tenho mais ideias aí pra escrever uns 4 ou 5 novos artigos. Mudando a medicina pela política, doutor? Não. De maneira nenhuma. Ah, tá. Na verdade, meninas, o que meu irmão fez comigo foi a gota d'água que faltava pra poder transbordar esse copo. Sim, mas não podemos descansar enquanto não derrubar tudo, né? Com certeza, derrubar tudo. Derrubar, eu não entendi direito. O senhor não está pensando em pôr abaixo o complexo das águas, não, né? Não, Alexia! Não, claro que não! Nós estávamos falando de outra coisa, né? É, exatamente. Então, o que vocês acharam assim do meu artigo, hein? É simplesmente dos melhores artigos que já publicamos aqui nesse jornal. Ou melhor! É, então o que a gente pode fazer? Olha, a gente, por mim, assim, né, Alexia? E a gente publica amanhã mesmo. Com certeza. Pode colocar chamada na capa, ponto de exclamação. Vamos chamar atenção para isso. É. Ótimo. Doutor, dentro dos limites da moderação, por favor. Claro. Dentro dos limites da moderação. Inclusive, Alexia, se você quiser ficar responsável pela revisão do texto, eu não me oponho, tá bom, meninas? Porque eu não faço pelo senhor, não é mesmo? Ah, muito obrigado, mais uma vez. Agora eu tenho que ir lá porque tem um rapaz passando mal na beira rio. Eu vou dar um jeito pra ver o que ele tem. Tá. Mais tarde eu dou uma passadinha aqui pra saber se tá com tudo Deus. Certo. Com Deus. Ok, tudo bem. Tchau, doutor. Esse artigo vai ser uma bomba. Uma guerra. Enquanto ficar na questão das águas, vai sim. Você é muito cautelosa, não é, Alex? Não. Quer dizer, quando se trata da política local, eu sou sim. Mas se fosse na política nacional, vocês iam ver que eu não tenho medo de nada. Tá sendo contraditória, não? Não, pelo contrário. Falar mal da presidente não prejudica ninguém, todo mundo fala. Agora fala mal do prefeito. Fala. Fala mal dos vereadores, pra ver o que acontece. E a gente precisa proteger o que é nosso, porque foi construído com muito suor. Sim. Né? Uhum. Mas aí se a gente fica se metendo em questõezinhas políticas locais, a gente pode até perder o emprego, sabia? É, mas a Sandra não está preocupada com isso, Ana Maria? Não. E aquele cargo na prefeitura, já conseguiu? Quem te contou? Fiquei sabendo. Depois eu que sou a contraditória. Ô, Ana. Depois leva esse tal artigo, doutor, pra eu dar uma olhada. Ok. Ô, Ana. Isso aí era só pra ver se... Só pra ver se eles estavam trabalhando direito lá dentro, sabe? Né? Nada demais, não. Sim. Ana. Por que a gente não se livra dessa mulher daqui? Né? Se livra dela, a gente arruma um jeito de ganhar dinheiro aqui. Despacha ela! O que tu acha? Eu acho que você me cansa, Sandra. Hã? É. E como a gente paga as contas? Me diz, vai. O seu salário, que o meu não é, né? Me reca, sei lá. Ah, o doutor! Ele tem dinheiro, ele pode ajudar a gente! Nossa, eu não tô contando mais com nada. Se eu fosse você, também não contava não, tá? É bom mesmo que eu não conte, porque... Porque esse povo que tá aí...
não cristão, da nova sede, da sociedade, da moderação. Faz favor pra mim, Sandra. Quando você for lá fora, traz um café. Espera sentada. Sandra, traz um café pra mim. Ouviu? Sim, senhora. Sandrinha, quando você voltar, traz um pra mim também, tá? Oi, a Ana tá aí? Ô, Sandra, você viu... Maria, uma visita pra você aqui fora. Pede pra entrar. Tá, pode entrar. Você viu, Sandra, aquele papel que eu deixei em cima da minha mesa? Porque eu não... Tá, cheguei. É, entra. Entra, dá uma volta. Não repara a bagunça não, tá? Porque eu não sabia que você ia vir, então... Eu nem preparei as coisas, na verdade. Então... Vem pra aqui. Tudo bem, tudo? É... Você quer um chá, um café, suco, alguma coisa? Eu não sei, você quer sentar? Não, calma, relaxa, eu sou de casa, lembra? Na verdade, eu não vou demorar. Vim traduzir, eu vim entregar teu livro. E queria que você me perdoasse, porque eu resolvi não traduzir. E pelo que eu te conheço, você não ia querer que eu traduzisse. Mas por quê? Porque é uma história que não é realista, tenta passar a ideia de que os bons vão ser recompensados, os maus castigados. É, eu sabia o conteúdo do livro, na verdade. E não é isso que as pessoas gostam? Não é isso que elas querem ler? Só pedindo para traduzir mesmo. É, mas você sabe que na vida real é diferente. É, Petra, na vida real é diferente, mas se eu quero instruir, informar uma pessoa, eu preciso colocar alguma coisa que ela goste de ler. E do lado eu coloco uma coisa importante, que assim ela acaba lendo junto. É, mas é um pouquinho de má fé, né? Por isso que falam por aí que os jornalistas não valem nada. Petra, não é má fé, assim, todo mundo faz, na verdade. E sobre jornalistas, cuidado comigo. Boba. Assim, a inauguração vai ser dia 25, né? E vai ser bom, né? Acho que vai. O que você acha? Vai ser ótimo. O seu pai teve quase agora. Ele ficou falando sobre o artigo, a gente também. Mas a gente queria publicar já há um tempo. Eu queria publicar um tempo, mas enfim, né, não deu. E vai ser maravilhoso, vai ser bom pra eles, as pessoas vão poder ler o que ele tá falando, vai ser bom pro jornal, a gente vai poder vender pra caramba. Calma, Ana, me responde uma coisa. Você tá fazendo isso pelo meu pai, por você, pelo jornal? Por que você tá fazendo isso? Ué, não entendi. Ana! Tá fazendo com todo mundo. Ana! O prefeito tá aqui. E ele quer falar com você. Ana, você confia no meu pai? Responde. Depois eu falo com você. Precisa, eu já entendi, não precisa. Não, você não entende. Petra, ô Petra, volta aqui, por favor. Eu nem acabei de falar. Me escuta, eu nem sabia que ele estava aqui. Ana Maria, chega. Eu não sabia que ele estava aqui. Pergunta, Alex. Pergunta. Chega, Ana. Chega. Ana. Ana. Eu já ouvi, Alex. Surpresa em me ver aqui, Ana Maria? Muito. O meu dia hoje já foi bastante estressante. O meu também, senhor. O meu também. E eu acredito muito na ideia de que o senhor tem realmente trabalhado, né? Tantas obras, já está colocando a mão na massa, né? Incrível. É, mas o estresse do qual eu tô falando foi meu irmão que causou quando ele teve hoje na prefeitura. Alex, você que você quer com a culpa ou com a adotante? Então, como eu ia falando, meu irmão esteve na prefeitura hoje e entregou um relatório que diz que as águas da cidade estão contaminadas. Ele falou alguma coisa pra vocês? Ah, sim, muito plural. É, plural. Eu, inclusive, eu acho que acabei de pegar nele agora. E vocês vão publicar isso mesmo assim? Óbvio. Eu não vou recusar um pedido do doutor. Até mesmo porque, senhor prefeito, peraí, o senhor sabe que apesar de dona do jornal,
Eu não tenho voz ativa na redação, eu só publico o que me entregam. Eu sei, Alexia. Eu te entendo. É sua obrigação. Sim. Assim como é minha obrigação defender a maioria, o povo. Por isso eu vim aqui pedir em nome das famílias da nossa cidade, pelo amor de Deus, para vocês não publicarem esse artigo, porque senão que essa cidade vai ter que enfrentar não vai ser pouco. Como assim a cidade? Eu também não estou entendendo o que... Eu fiz um orçamento em cima do relatório do meu irmão. E as obras custariam pelo menos 100 milhões. Quê? E o dinheiro, teria que sair do aumento dos impostos dos contribuintes. Sim, porque a solução é tirar dinheiro do assalariado, óbvio. De onde do mais? Seu salário não vai ser, né? Do governo do estado, né, seu prefeito? Tá aí. Do governo federal, então da própria prefeitura, né, seu prefeito? Você já se formou, minha filha? Você não está vendo a situação do nosso país? A situação do nosso estado? A prefeitura não tem mais de onde tirar. Nós já extrapolamos todos os orçamentos. Então eu vejo que as coisas estão num rumo completamente diferente. Como assim? Mais? Como assim? Não posso... Tem eu vou mais. Tirar do seu salário. Tem mais, Alexia. A gente conversa depois. Para isso, o complexo teria que ficar fechado durante pelo menos 8 meses. Não. É brincadeira. A gente precisa dessa inauguração. Alexia, se... a gente não, se não é isso. Depois de reunião, Ana, você, Ana Maria, você nem deu gente... ainda. Ana, silêncio. Se a gente não vende jornal, se a gente não inaugura o balneário, a gente não gera a economia da nossa cidade, a gente pode até fechar o jornal. Eu não sei, o que eu faço? Eu mando vocês embora? O que é? Infelizmente, esse tipo de pergunta eu não posso responder. Eu vim aqui, inclusive, pedir a compreensão de vocês. Será que isso tudo não é uma loucura do doutor? Ai, Alexia, pelo amor de Deus, você também, né? Não. Alexia tá certa. É aí. Meu irmão nunca bateu muito bem na cabeça. Verdade. Mas olha, eu tenho um texto que indica algumas obras que podemos realizar a partir do dinheiro que vamos arrecadar. O senhor tem esse texto aí? Sim. Eu vou pegar pra vocês. Tá. Ana Maria, fim de papo. O doutor tá vindo! Fim de papo! O doutor tá vindo! O doutor! Mas quem deixou ele entrar? Ele falou que é verdade, ele não ia voltar hoje. Por favor. Não, a gente não isso. Não faz mais nada, né? Fica por aí mesmo. Entra aqui, por favor. Entra aqui, estamos saindo. Mas eu não... Volta pra lá. Bota. Ai, Jesus. A vontade de entrar. Volta. Olha, tá, ok. Então, a gente finge que nada aconteceu. Tá. E finge que estão trabalhando, isso? Finge que tá trabalhando, mete alguma coisa aí, pelo amor de Deus. Então, meninas, conseguiram revisar? Tá tudo certinho pra amanhã, né? Bom, na verdade, a gente teve um pequeno problema. É, isso, a máquina quebrou. Ah, não, tudo bem. Eu tô ficando assim muito emocionado, na verdade. E aí eu voltei porque eu tava pensando que quando os jovens lerem esse artigo, eles podem achar que eu tô sugerindo que eles governem essa cidade. Não, não. É, que barulho é esse aí dentro? É o gato! A gente tava com o rato aqui e a gente comprou um gato. Então, eu tô preocupado, porque como é uma matéria minha, eu não queria ficar me vangloriando. As pessoas podem achar que eu tô querendo me candidatar. Doutor, eu queria falar com o senhor depois, em particular. Ana, sim, eu ligo da casa do senhor. Eu sabia que você estava aqui. Ué, o que você tá fazendo aqui, meu amor? Dona Catarina, você quer um café, quer uma água? Não. Eu só vim aqui buscar o meu marido. Porque, como vocês sabem, né, ele tem família. Sim, claro. Entendi, meu amor. Um homem que tem filha e mulher, ele não tem o direito de vir aqui dizer a verdade? Pra tudo há limites, Thomas. Moderação, Dona Catarina, por favor. Ô, Ana Maria, você tem noção? Eita, você não tem meu marido, não se bate por isso, tirando ele da família, tem? Eu não tô arrastando ninguém, Dona Catarina. Ô, Catarina, você acha que eu sou um
homem que se deixa arrastar? Com certeza! Você sem dúvida é a pessoa mais inteligente desse lugar. Quê? Mas por outro lado fica agindo como babaca. Não, você tá rindo de quê, sua palhaça? Não, não, não. Esse artigo for publicado, ele perde o emprego. Não, que isso? Não. Doutor, na verdade a gente nem sabia sobre isso. Não, vou explicar. É que ela não tá entendendo. Você não me chama de burra. Não, meu amor, não é isso. Olha só, faz o seguinte, tá? Volta, é justamente o contrário. É, quando esse artigo for publicado, né, o povo vai ficar do meu lado, é isso. Para de ser ingênuo, Thomas. Faz o seguinte, volta pra casa. Eu só saio daqui com você. Tá bom. Eu não entendo porque que ela fica assim receosa. Ela tem que saber, porque a verdade ela sempre ganha. A verdade sempre ganha a batalha, ganha esse jogo. Vamos embora. Vamos. Por que que você tá com a baixa do Peter? O que significa isso aqui? O Peter teve aqui, não teve? Ele veio aqui, tentou comprar vocês, é claro. Aí ele viu que eu tava chegando e resolveu fugir. Não, mas o Peter ele não é de fugir, não, Catarina. Esse eu conheço há muito tempo. Ele tá aqui dentro. Onde é que ele tá, Ana Maria? Vamos embora, Tom. Onde é que ele tá, Ana Maria? Onde é que ele tá, Sam? Para com isso, vamos embora. Ué, não vai falar, não? O gato comeu sua língua agora? Se não vou falar, eu vou procurar. Ô, Peter, onde é que você tá? Chega com isso, Tomás. Onde é que você tá, Rafael? Eu tô aqui, Thomas. Chega dessa palhaçada. Agora anda, me dá minha pasta. Agora você tem que me respeitar, hein? Porque eu sou a autoridade. Para, Tom. É. Agora você que vai ter que largar todos os seus carguinhos de confiança. Logo você, que achava que eu que era incapaz de tomar qualquer atitude. Mas agora você vai ver. Ele vai ver que eu tenho todas as forças populares ao meu lado. A Sandra e a Ana Maria vão fazer da voz do povo a minha voz, a nossa voz. E Alexia me disse quando caminhávamos pela cidade que iria fazer um ato e escrever uma carta pra mim falando dos bons não trabalhos. Não foi isso que eu disse, doutor. Não foi isso que eu disse. É, como não? A gente não vai publicar o seu artigo. O que tá acontecendo? E você, Ana Maria? Vai ficar do lado de um maluco? Maluco? A Ana não seria tão louca de se arruinar e arruinar o próprio jornal. Olha, doutor, o senhor perdeu toda a razão. Bengala, mala, eu não posso defendê-lo. Nem eu, doutor. Ainda mais depois que o seu prefeito apresentou a situação com tanta clareza, gentileza, né? Agora, Pinteira Gentil! Sua cretina! Isso é mentira dele! Doutor, é intriga! Café, não, eu quero falar! Deixa ele falar! Eu só quero que vocês publiquem o meu artigo e aí eu vou mostrar pra vocês como é que se defende uma ideia. Doutor, infelizmente eu não irei publicar e no final. Ué, como não vai? É você que é editora-chefe daqui do jornal? É você que decide quais matérias vão ser publicadas ou não, independente do que elas falam? Não é isso, doutor. Não é a Ana que decide. É opinião pública. Agora vocês estão distorcendo as coisas. É isso? Eu já entendi, Catarina. Foi o que eu disse. Ele veio aqui e subornou vocês, é claro. É bem típico dele. O senhor me ofende falando dessa maneira. Não foi isso, doutor. Não foi isso. É que se a gente publica o seu artigo, a gente pode fechar as portas. A cidade vai ser destruída. A nossa economia vai pro brejo. A gente está dependendo dessa inauguração. As pessoas que querem, sabe, os moradores estão esperando há muito tempo por esse sinal. O senhor não parou para pensar nisso? Não, né? Cadê agora a sua grande autoridade, meu irmão?
oficial a publicar essa nota oficial. Isso sim é um artigo de verdade. Vocês vão publicar? Sim. Será publicado, senhor prefeito. Peraí. O artigo dele vai ser publicado e o meu não? Vocês acham que podem me calar? Vocês acham que podem afogar a verdade? Não, mas não vai ser tão fácil quanto vocês pensam, não. Alexia, pega o meu artigo aí dentro e pode mandar rodar. Pode mandar rodar que eu pago. Faz pra mim uma tiragem de 100 mil cópias. Para com isso. Pode mandar rodar que eu pago. Eu pago. Não precisa disso. Nem por todo o dinheiro do mundo, doutor. E aqui nessa cidade eu acho que ninguém vai querer publicar esse seu artigo. Então me devolve. Sandra. Vocês não querem me defender, não é isso? Vocês não querem me dar voz num jornal que se chama A Voz do Povo. Tudo bem, eu vou. Eu já sei o que eu vou fazer, eu vou bater de porta em porta, nas portas das pessoas aqui dessa cidade. E eu vou convocá-las para uma grande reunião. Eles vão saber, sim, o que, que está acontecendo de verdade aqui nessa cidade. Eu acho que ninguém vai aparecer nessa sua reunião, doutor. Vai sim. Vai sim, porque a família dele está com ele. Isso aqui é uma vergonha. Como que vocês podem estar contra o meu marido, se aproveitando de uma ideia dele? Eu vou mostrar para vocês como uma mulher de verdade age numa situação dessa. E com certeza não é se vendendo, não. Corja! Ha ha ha!
povo é a voz de Deus. Responde você. O povo quer falar, o povo quer saber. Mas saber o quê? Se a voz do povo é a voz de Deus, responde você. Quem é o dono da razão, do ato de raciocinar? Todo mundo acha, todo mundo pensa, por que se calar? Ah, sei de nada! Falar, o povo quer saber, mas saber o quê? Se a voz do povo é a voz de Deus, responde você. O público votou! Eu preciso recusar por motivos pessoais. O dele, senhor, hein? Motivos, aliás, que todos aqui conhecem. Mas entre nós existe uma pessoa que não deixa dúvidas de sua honra e sua honestidade. Eu falo da presidente da Associação dos Comerciantes, proprietária do jornal A Voz do Povo e sócia fundadora da Sociedade da Moderação, Alexia Silva. Se a maioria assim decidiu, eu aceito esse cargo. É, a gente pode começar então, mas antes alguém quer falar alguma coisa? É, senhor prefeito? Vou botar no de fora, hein? Vem. Silêncio, por favor. Eu não faria uso da palavra essa noite, mas é preciso que os boatos sobre o piscinão fiquem fora desta assembleia. Eu já passei todas as informações através do jornal A Voz do Povo. E o público, o povo da cidade, sabe que além de uma ofensa pessoal a mim, o relatório do Dr. Thomas Stockman pede que nós tratemos todo o esgoto da cidade. E para isso, nós teremos que aumentar os impostos dos contribuintes. Não. Sim, sim. Eu não falei isso. Eu não falei isso. Silêncio, por favor, com a palavra. Ah, eu não deixei falar. Isso aí, tá gostoso. Tá bom, Maria. Silêncio. Respeito, por favor. Como todo mundo deve saber, no início eu também apoiava as ideias do doutor. Não só eu, como muita gente. Mas, infelizmente, nós fomos traídos por dados falsos. Thank you.
preciso dizer uma coisa. O senhor tem um grande defeito. O senhor age mais pela emoção do que pela razão. Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos vocês aqui. O filho vai lá, hein? Agradecer por vocês terem vindo aqui me ouvir. E o que eu quero dizer aqui hoje, para vocês, é que eu tenho pensado muito ultimamente que eu quase enlouqueci, sabe? Mas eu consegui enxergar o que antes eu não via. Eu descobri que não são só as águas que estão poluídas, não. A nossa cidade, ela está apodrecendo porque ela foi construída sobre o solo de uma mentira. Eu amo muito essa cidade. Eu amo muito essa cidade, Alexia. Só que eu percebi que eu que estava sendo completamente enganado. Tá? Pode ficar tranquilo, porque eu não vou falar sobre os governantes, porque eu sei que muitos aqui vestem a carapuça e se sentem ofendidos. Até mesmo porque, ao meu ver, não é essa gente que destrói a nossa cidade, não. Não são só eles os verdadeiros responsáveis por essa situação. Ué, então fala aqui pro povo quem é que tá destruindo as coisas, que é todo mundo aqui junto e dá um pau. Silêncio, por favor. Eu vou falar. É quem colocou eles no poder. É isso aí. A maior parte das pessoas, a maioria, a massa, doutor, inimigo do povo, é o próprio povo. Eu não vou retirar, sabe por quê? Não é essa maioria que está tentando me tirar o direito de dizer a verdade? Não, é só a gente parar pra pensar. Quem é que forma a maior parte das pessoas no nosso país? Quem é que dá essa informação? Os idosos! Vocês falam várias coisas, mas vocês não me respondem certo, porque a razão agora está comigo. E com algumas outras pessoas que tentam dizer o que pensam, mas não conseguem, não deixam. Mas você está trazendo assuntos à assembleia que nada tem a ver com isso. Isso não é uma assembleia, Peter. E eu estou trazendo, estou falando do meu assunto. E eu poderia dar milhões de exemplos, mas o principal é a ideia que se tem de que qualquer cidadão é capaz de assumir um cargo importante. Até aquele sem estudo, sem conhecimento, sem vivência política, sem nada. Vocês não percebem, gente? Vocês não percebem esses dias agora, com a situação que a gente se encontra? Eu tenho vergonha. Essas pessoas estão ali porque elas querem ganhar um dinheiro às custas de vocês, gente. Não, eu não tô ofendendo. Eu não tô ofendendo ninguém, gente, olha só. Gente, vocês estão com raiva, mas meu pai tá aqui pra defender o povo, é por vocês. Gente, olha só. Não é isso, olha só, gente. Enquanto o povo não tiver consciência, enquanto ele não tiver acesso a esse tipo de informação, eles não têm como decidir o que é certo e o que é errado. Porque é assim, assim como meu irmão fez, que a maioria contamina e é contaminada, igualzinho os esgotos que estão poluindo aqui as nossas águas. Aê, falou que esse assunto aí ninguém vai falar que é proibido. Eu vou falar pra vocês, eu amo tanto essa cidade, eu amo muito, muito essa cidade, que eu prefiro vê-la sendo destruída do que crescendo em cima dessa mentira. Que é isso, rapaz? E pra mim, ainda digo mais, e pra mim, se o país inteiro estiver contaminado desse jeito, pode ser explodido junto com a sua população, que eu não me importo mais. Ih, o terrorista! Acabou o terrorista, Brasil! Eu não me importo. Vocês estão bebendo água podre, gente! Você tá bebendo água podre! Aqui, do outro lado ali, as pessoas estão bebendo água podre! As pessoas estão bebendo água podre! Acabaram de decretar o Dr. Thomas Stockley
um verdadeiro inimigo do povo. Sai, é isso. Sai, é verdade. Por isso, dou por encerrada. Isso, inimigo do povo. Quer desfazer o negócio para aquela venda. Ele disse que não pode ir contra a maior parte das pessoas porque ele tem as consequências. Tá vendo? Ah, pai, nem te falei. Também fui demitida. Mas a Miranda falou que me cede a casa dela para fazer minha escola. E o senhor tá intimado a me ajudar. Você vai querer me contratar? Olha que eu não costumo respeitar hierarquias, você viu no que deu. Né? Não, mas eu aprendi, ó, qualquer coisa, ó, assine tua carta de demissão. Esfriou, né? É, falou de chover. Por que é tão difícil saber quem é que tá falando a verdade? É muito difícil.
quero que papa não voa. Eu quero um sorriso franco. Eu quero mentirinhas infantis. Eu quero a inocência do poeta. Escrita antes de ser azul. Será. Todo dia que recomeça será. Não.